This episode is sponsored by MMS, Missionary Music School, changing lives one note at a time. Go to mmsforeveryone.com. Alô, alô, parentada querida, primos, irmãos, sobrinhos, netos, bisnetos, tataranetos, todos que vão ouvir essa história. Isso é minha mãe, Janete Rodrigues dos Santos, contando tudo, contando desde o dia, desde a hora que ela nasceu até os dias de hoje. A mamãe vai revelar muita coisa. A minha intenção sobre essa gravação é deixar registrado essa vida dela. Todo mundo escreve livro, eu vou fazer podcast. Seja bem-vinda, Janete Berry, ao mundo, 1940. E aí, vamos gravar? Vamos gravar? Opa! Pai, se conseguir fazer um, faz 100. O problema é o primeiro. Pior que eu não sei se o nome do pai e mamãe era João Alexandre ou José Alexandre. Agora, ele teve um filho que chamou Alexandre. Teve dois filhos que chamou Paulo. A pessoa com botar nome, isso é falta de criatividade, né? O Paulo da primeira mulher e o Paulo da segunda. Aí você é Paulo de qual? Paulo da primeira ou Paulo da segunda? Paulo dos Paulo. Por isso que eu uso, gosto de falar que é nome do filho, mas o nome do pai, né? Vladivostevich. Que o nome do filho? Não, e o pior da família de tia Candinha, de avô Jorge. Tia Candinha chamava Cândida, aí botou o nome da neta Cândida. Aí Antônio, tem Antônio Ximenda, aí botou o neto Antônio também. E depois... O velho e o Antônio novo. Era. Álvaro Jorge tinha o velho e tinha o novo. Cadê? A mãe tá cheia dessa tecnologia. ChatGPT. João Pessoa, 1940. Muito bem. O que é que você quer deixar para a posteridade, mamãe? O que é que você quer deixar para os seus netos, bisnetos? A ideia dessa conversa é você... Todo mundo tem... Todo mundo tem memória, todo mundo tem um livro que escreve, isso aqui. Né? Eu não tenho paciência para escrever livro, então... A ideia é a gente soltar os cachorros. Então vamos soltar. Soltar os cachorros. Desde 1940, dia 16 de fevereiro de 1940. O que é que aconteceu com a sua família em 1940? Quem era? Pai, mãe, parteira, todo mundo. Conta. Bom, meu pai, aliás, o pai de meu pai se chamava Tibúrcio. Tibúrcio? Tibúrcio. Esse é nome de gente. E botou o nome do filho dele, Tibúrcio, também que ele era jogador de futebol em Campina Grande. Mas ele era pastor e tinha 7 filhos. Gerson, Diva, Geni, Josibias, Eliezer, que era o meu pai, Jaré e Nilton. Nilton estudou medicina e foi o médico da família. Na época foi o único que se formou em alguma coisa? Foi. Foi o único. Geni cantava no rádio, na Rádio Tabajara. Ah, é? E era o escândalo da família, porque filho de pastor cantando em rádio, ixi, naquela época era escândalo. Diva era as duas mulheres. Diva era casada com um delegado da polícia, chamado José, que era bem grandão, bem... Eu tinha morrido de medo dele. Você conheceu os seus tios? Conheci, todos eles. E o Gerson, eu acho que Gerson era o mais velho. Eu me lembro da história, eu não era nascida ainda,
Ele casou e na lua de mel foi passar a lua de mel na praia de Alvo Jorge com a família toda. E ele tocava violão e todo mundo cantando, e aquela festinha todinha de eles dois em lua de mel. Aí soltaram um pum. E ele brincando disso, foi a minha esposa. Ela pegou o violão, meteu na cabeça dele. Tacou na cabeça dele. E quebrou o violão na cabeça dele. Essa. Eu não sei o nome dela. Eu sei que não durou muito não esse casamento, porque ela era muito braba. Ah, tá. Então, ele era que era seu tio. Era o meu tio. Moço. Era o irmão do papai. Eu acho que ele era o mais velho de todos. E aí foi... Como é que chama? 1940. 1940 eu não me lembro nada, porque eu era nascida, né? Você não era nascida. Eu me lembro muito, indo visitar o vovô Tibúcio, ele tinha uma casa perto da gente, tinha um sítio maravilhoso. Eu me lembro que eu era subindo nas mangueiras e nas goiabeiras, e eu amava ir para a casa dele. Ele tinha uma vendinha dentro do sítio dele, que dava para a rua, então ele vivia disso, vendendo comida. Ah. Era um armazém tipo pequenininho. Tipo uma merceariazinha dentro do terreno dele. E anos depois que o pai tinha morrido, ele se lembra muito bem que ele estava contando dinheiro e começou a coçar o nariz, tinha uma espinha. Ele começou a coçar o nariz com a mão suja de dinheiro. E daí virou uma ferida, essa ferida virou câncer. E ele foi morar com a gente no Recife, eu tinha o quê? Uns 13, 14 anos. Ele ficava lá de noite, quando doía muito, a gente ouvia ele cantando hino para passar a dor. Então ele morreu de câncer. E o pai de minha mãe casou duas ou três vezes. As mulheres morriam de parto. O primeiro casamento, ela teve dois filhos. Era a Cândida, que era casada com o avô Jorge, e tio Paulo, que teve 14 filhos. É esse aqui que eu tenho. Exatamente. Você é vovó bem-vinda. E isso aqui eu não vou dizer. E esse tio Paulo era o mais pobre da família, porque tinha 14 filhos, trabalhava como carregador de saco de açúcar para os caminhões de Alvo Jorge. E ganhava uma porcaria. E tinha Candinha, que era a irmã dele, irmã da mamãe. Tirava escondido da feira da casa dela para dar ao irmão que era pobre. Ganhava pouco isso, porque o cunhado dele, o avô Jorge. O avô Jorge era bem pirangueiro? Muito pirangueiro. É? Ele era a história conta. Ele era doente de pirangueiro. Uncle Scrooge. E era presbítero da igreja. Não ajudava ninguém. Ajudava ninguém, nem a própria. Até a esposa dele para pedir dinheiro. Ele, se ela pedisse 10 reais, ele dava 5. E pediu o troco. Tome 5 e traga o troco. Então, mamãe, o nome do o vovô parecia muito, o pai da mamãe parecia muito com o Dom Pedro I. Ele tinha uma barba branca bem grande. No segundo casamento... Eu lembro de uma foto que a gente viu na casa de alguém. De Humberto. Não, foi na Paraíba. Humberto pode ter pego a foto, tio Humberto. Não sei. Pode ter pego a foto, mas foi numa casa na Paraíba, uma casa que tinha uma casa de madeira velha, não sei o que era, não sei se era... Como era aquelas irmãs solteironas que tinha lá? Ah, de Jael e Olivia. Olivia. Da filha do tio Paulo. Ah. Então, podia ter sido a casa dela? Pode ter sido. Eu me lembro dessa foto. Então, o pai de mamãe, eu não sei se o nome dele era João Rodrigues ou José Rodrigues. Mas ele chamava o Velho Rodrigues. Velho Rodrigues dos Santos. Ele era Rodrigues dos Santos. Ele tinha uma barba bem grande e branca e parecia muito com Dom Pedro I. Quando Dom Pedro I foi visitar a Paraíba, o povo queria que ele se vestisse lá, sentasse na cadeira do Teatro Santa Rosa e ficasse recebendo o povo como se ele fosse Dom Pedro I. Ele ia ganhar um dinheirinho bom, mas ele não ia servir de palhaço, não. Aqui. Ele não aceitou. Era assim, né? Exatamente, era essa cara assim. Então ele ficou viúvo, casou de novo, já
com 65 anos de idade, com a menina de 45 anos. Então essa é a mãe, a mãe de mamãe, que ela chamava Irene. Ah, era? Era. E casou com mamãe, casou e teve... Mamãe nasceu quando ele tinha 70 anos. Por isso que ele botou o nome de Bem-vinda, porque o velho estava com 70 anos. Mas e ele teve mais filhos depois? Só que depois de mamãe, ele teve mais 4 filhos homens. Só teve homem depois, que foi outro tio Paulo, que ele tinha já um Paulo do primeiro casamento. Tio Paulo, esse que tinha 14 filhos. Paulo I e Paulo II. Tinha 2 Paulos. Aí teve tio Paulo, Alexandre. Me lembro o nome de Alexandre, João e Ezequiel, que foi o que morreu na guerra. Os alemães bombardearam o navio que ele estava indo para... Olha, Segunda Guerra Mundial, então. Foi na Segunda Guerra. Eu tinha 2 anos de idade quando terminou a guerra. Então, eu me lembro de Ezequiel brincando comigo quando foi lá na praça, despedir para que ia... Para a Europa. Para a Europa. Ixi. Mas realmente, a Segunda Guerra Mundial, 1939-1945. Sabe quando foi? 1º de setembro de 39, 2 de setembro de 45. Como é? 6 milhões de judeus morreram. Mas o total, né, de coisa de fatalidade foi de 70 a 85 milhões de pessoas morreram naquela Segunda Guerra Mundial. É muita gente. Muita gente. É. 6 milhões de judeus por causa do Holocausto, mais soldados, gente que morreu de fome, gente, não sei o que lá. Porque o que eu estava lendo, quem eram os caras? Era Mussolini na Itália, que era comunista, era ditador. Tinha o Hitler na Alemanha. Tinha um tal de Francisco Franco na Espanha, que também era ditador, era pró-comunista. E aí tinha o Hiroto, que era o imperador do Japão, que também era comunista, queria dominar o mundo, era doido. Por isso que soltou a bomba aqui no Hiroshima. Não, a bomba de Hiroshima sim, mas por isso que ele atacou Pearl Harbor. E eu sei que o Brasil era um ponto de apoio, né? Que os navios... Não, o avião. Avião vinha. Saía da Flórida, ia até o Brasil para colocar combustível e ir embora para a Europa. Quer dizer que morreu no navio, que foi bombardeado pelos alemães. Pois é. Era o irmão caçula de mamãe. E mamãe teve outro irmão também, João. E... Tio João, que morava no Rio de Janeiro, era marinheiro, não era? Não, ele era tio Paulo. Ah, é, tio Paulo. O João morava no Crato. O João bebia muito, era alcoólatra, estava desempregado, banguelo. Ninguém queria saber dele. Aí papai botou ele lá em casa, eu me lembro tanto dele. Eu tinha medo dele, porque ele chegou barbudo, horroroso, assim, cara de homeless. Mas aí ele conseguiu vencer o alcoolismo. Papai arranjou um emprego para ele no Crato e morreu lá como presbítero da igreja já. Olha que legal. Me conta de vovô Eliezer. E papai... Quem era Eliezer Jorge? Não, o papai que se encontrou com mamãe, eu me lembro dessa história que mamãe ria tanto contando, no piquenique da igreja. Ela tinha uns 15, 16 anos. Aí todo mundo ficou brincando, olha, Eliezer, que menina linda, que ela é linda, mas a vozinha dela é irritante. E terminaram casando. Pra quem conheceu o vovó, era mesmo. Menina. Ela é muito linda, mas a vozinha dela é irritante. Mas terminaram casando. Bom, quando a mamãe tinha uns 10 anos, a mãe dela morreu, depois de ter tido os 4 filhos. E interessante, tem uma história paralela, que é uma menina de 14 anos, em Caruaru, se converteu com um missionário americano, pregando na praça, ela se converteu. E a família, então, expulsou ela de casa. Ela não tinha para onde ir, porque ela era crente, a família não queria mais ela de jeito nenhum. Aí, ela chorando lá, foi na vendinha da esquina da casa dela, e o senhor disse, olha, eu conheço um senhor que é crente, ficou viúvo,
E está cheio de menino pequeno e precisa de uma pessoa. Aí despachou ela para a casa do pai de mamãe e ela tomou conta de mamãe e dos meninos todinhos. Mas vovô, então, quer dizer, meu bisavô, né? É. Ele casou com ela? Não. Casou não. E ela tomou conta dos meninos. Mamãe, o pai dela entregou a irmã, a filha dele mais velha, tia Candinha, que era casada com o avô Jorge, e mamãe foi ser babá dos, sei lá quantos meninos, quantos filhos eles tinham, bem uns 6. Isso, vovó tinha quantos anos aí? 10 anos. 10 anos. Já foi ser babá na casa da irmã. Não comia na mesa com eles, comia na cozinha com a empregada, com os empregados. Era tratada feito uma babá, bem empregada. Empregadinha. E tomou conta de todos eles, de Nozinho, que é o avô Jorge Neto, que herdou, foi o único neto herdeiro da praia. Ele não deixou para nenhum filho, nada. Deixou para esse neto mais velho. Aí tinha Adelinha, Álvaro, Lindal, Vermelho e Toninho. A mamãe cuidou de todos eles. Você conheceu eles? Ah, conheci e brincava muito com o Toninho. O Toninho era companheiro das traquinices. Ah, é. Era o caçula de todas, o Toninho. E aí mamãe trabalhou a vida toda até casar com o papai, como babado da irmã dela. O vovó casou com que idade? Com 16 anos. É, mas é normal, né? É. E o pessoal também não vivia muito naquela época, né? Não vivia muito, não. Tinha que casar cedo, procriar cedo. E quando casou com papai era assessorista de elevador. Ele subia e descia o dia todinho, enquanto isso ele estudava, porque tinha sentado sem fazer nada, estudando, ele fazia contabilidade de noite. Quando ele se formou, na própria Denox, ele já saiu de lá empregado como contador. Que legal. E ele terminou como tesoureiro da Denox. Eu me lembro dele, que ele é que fazia os pagamentos lá no Alto Sertão, do povo que fazia construir a SUD. E a Denox era exatamente para construir a sul no sertão, onde tinha seca. Ele levava a mala do carro, cheia de dinheiro, vivo, porque era o pagamento. E nunca aconteceu nada, nunca foi roubado, nunca, Deus sempre protegeu ele. Que coisa impressionante. Ele levava a mala, era ele e o chofé só, não tinha segurança, não tinha nada. O que é Denox? Denox é Departamento Nacional de Obras Contra a Seca. Não sei como eu me lembrei disso. Gente do céu, olha, desde 1940 que tem esse negócio da seca no Nordeste, o pessoal fica ganhando dinheiro e até hoje não se resolve. Nunca resolveram nada. Depois entrou a Sudene, né? É, Superincidência, Desenvolvimento do Nordeste. Mas não resolve nada, não. Sim, aí eles se conheceram no acampamento. Ele já era crente, então. Papai era filho. É, filho do pastor? O pai dele era pastor. Se conheceram no acampamento, coisa e tal, resolveram casar. Casaram e foram morar numa casinha, porque ele era assessorista, não era um pobre. Era. Mas ele terminou financeiramente muito bem. Ele foi subindo, terminou como tesoureiro da Denox, todinha do Nordeste. Quem controlava todo o pagamento de todo mundo lá no sertão era ele. E cada vez que ele ia, trazia um bode, um carneiro, que o povo dava de presente a ele. A gente sempre tinha uns bichos vivos em casa. Ele gostava de música? Meu pai amava música. Quando a gente conseguiu, quando ele conseguiu ter dinheiro, ele construiu uma casa novinha, tal, na rua que ele queria, que era só com pau d'arco amarelo. Pau d'arco? O que é isso? Era pau d'arco, era IP. Pesquisar. A IP? É IP. Na Paraíba a gente chamava pau d'arco. Ele construiu uma sala de música só para ele. Ui. Ninguém entrava. Só eu, quando ficava escovando o cabelo dele, enquanto ele ficava ouvindo música. E assoviando, cantando, tocando gaita, que ele tocava gaita. Ah, é IP amarelo aí. É o pau d'arco. E tem remédio, não sei para quê, ó. Pau d'arco. Pau d'arco antioxidante. Vai. Que era o sonho dele, a árvore predileta dele. Então ele comprou um terreno numa rua
A avenida todinha era só de pau d'arco. Aí. Tá lindo mesmo. Vai, 1940. Quer ver? É isso aqui. Era, a música dele era... Pronto, ele era louco com essa música. Na época da Big Bad. Época da guerra. É. Desde a Segunda Guerra Mundial. Aí. Essa aqui. Pronto, essa é uma das prediletas dele. Moonlight Serenade. Glenn Miller. Glenn Miller é esse não? É, Glenn Miller. Na casa dele também tinha muita. Vinha gente tocar chorinho, não tinha um negócio desse? Gente, tinha um povo, era se reunir lá em casa para tocar, que ele gostava, dia de sábado. Aliás, no domingo, quando a gente chegava da igreja, tinha um almoço, aí reunia a família todinha e tome chorinho, tome cervejinha. Ainda bem que eu tenho quem puxar. E ele sempre gostou, mas música para ele era. Eu me lembro quando ele ia pegar a gente na escola, tinha uma casa Odeon, uma casa de disco, da frente da escola. Ele chegava lá uma meia hora, uma hora antes da gente sair, ficava ouvindo o disco lá e saía com um monte de disco. Chegava em casa com bem uns 6, 10 discos. É. Porque tinha uma cabinezinha que você entrava e ficava escutando, aí depois você escolhia o que é que ia comprar. E às vezes a gente ia e ficava também tudo dentro da cabine escutando, porque eu demorava chegar em casa 1 hora da tarde. Olha, eu me lembro na Mesbla, tinha aquele negocinho de ouvir disco, que não tinha nada em casa, não tinha. Eu ia pra Mesbla na rua do Conde da Boa Vista. É. E aí ficava com headphonezinho só ouvindo. Aí tinha disco que o cara que tinha que colocar pra eu não arranhar o danado do disco. Pô, fazia isso, ia pra lá, ficava 1 hora, ainda ficava 1 hora depois que a gente saía da escola. Chegava em casa 1 hora da tarde, ouvindo o disco e comprando, porque ele tinha. Gostava desse. Louis Armstrong, Frank Sinatra. Ah, Louis Armstrong. Sempre gostou de todos esses. Dick Haymes. Peraí, vai devagar. Deixa eu pegar uma música de Louis Armstrong. Greatest Hits. Gosto dessa. Oxe, essa era demais. Hello, Hello Dolly. Hello Dolly. Hello Dolly. Cara, era bom. This is Louis Dolly. It's so nice to have you back where you belong. You look and swell, Dolly. I can't tell, darling. You still growing strong. Tem umas histórias desse Louis Armstrong que são fantásticas. Aqui na época dessa década de 40, que tinha muito segregation aqui nos Estados Unidos. Ele era o único músico que tocava com branco, com preto, com amarelo, com qualquer um, ele não tava nem aí. Lugar que ele não podia entrar, tá bom, não precisa entrar não. Não quer que eu entre, não entro. Então, ele ia pro outro canto que deixava ele entrar. Tem umas coisas muito boas desse Louis Armstrong. Aí ele ia lá e comprava os discos de vinil, de cera, né? Você quebrava fácil. Era cera, então. Vinil que já era. Aí eu me lembro quando chegou uns grandões, aí era colosso, aqueles. Porque antes eram uns pequenininhos. Ah,
Sim. Depois aí começou a aparecer uns bem grandões. Que era só o single, era um lado e o outro só, a musiquinha só, e depois que foi. A tecnologia foi melhorando. E foi verdade que ele foi o primeiro homem que chegou um gramofone em João Pessoa, foi o dele? Não. Então eu ouvi essa história, você me conta essa história? Eu não. Que ele. O primeiro gramofone que chegou em João Pessoa foi dele. O gramofone daquele que tem... Aquele que tem que dar cordinha assim, que tem aquele negócio, aquela boca assim saindo. Não, isso aí eu não me lembro, não. Não. Eu me lembro que tinha na praia uma radiola que era manual, porque lá não tinha energia. E ele comprou essa porque tinha que ter música. E ele que gostava de ter o banheiro? Ter um banheiro, o banheiro dele? Só para ele... Quando ele fez a casa nova, o engenheiro fez um banheiro do tamanho normal, ele não gostou, mandou fazer um lá de fora, com banheiro, com chuveiro, com área de ginástica. E 5 horas da tarde, quando ele chegava do trabalho, ninguém ficava no banheiro, não. O banheiro era só para ele. Ninguém usava o banheiro na hora dele chegar em casa. Tô pegando, sabe por que eu tô pegando? O papai sempre foi assim. Ele tinha um forno a lenha, tinha o defumador lá, do lado de fora, que defumava os carneiros que ele trazia do interior. Então tinha defumador, tinha forno a lenha, tinha... Ele gostava muito de coisa, de novidade de cozinha. Gostava de cozinhar e gostava de fazer as comidas dele. Já sei quem puxei, então. Mais um. Agora, o xodó dele era pescar e caçar. Ah, é? Quando chegava na sexta-feira, a mamãe já estava com as malas tudo pronto para a gente ir para a praia, para ele passar o final de semana caçando e pescando. Que era o que ele mais gostava de fazer. Caçar o quê? Jacu. Era um passarinho do tamanho de uma galinha. Jacu, lá vai eu achar o que é jacu. Jacu. Era marrom, do papo vermelho, assim, era lindo. Ele trazia 4, 5, 6 jacu pendurados. Na... Jacu, tá, olha. Que jacu é esse? Olha aqui. Ai, tá vendo o papo vermelho, ó. Papo vermelho. Me lembro tanto dele. Né? Ele matava passarinho. É, pra comer, ué. Mas olha o tamanho do bicho, era uma era galinha. Era uma galinha, era uma galinha... Deliciosa a carne. Ele tinha a roupa toda verde. Ele preparava uma parede verde, folha de galho ali no local onde tinha uma fruta que ele comia. Aí preparava o local para ele se esconder e ficar só com a espingarda esperando. Porque ele é muito vivo, assim, muito atento, o jacu. Aí vovô se camuflava. Se camuflava, ia de verde, fazia um quartinho de folhagem, ficava ali dentro escondido esperando. Isso era ele hora. Parece um fazão. Hora, era. É. Tem a Rainha Elizabeth que comia fazão, né? Chique. Pronto, eu comia jacu. Jacu é quase um fazão. Ô, que doce! Olha aí, Anil, o jacu como era. Mostra aí. Coitado. Tá vendo como é grande? É grande. É um era o tamanho de uma galinha. É um peru. Não, não é tão grande. Ele às vezes trazia 6. A perua. Isso deve ser a frutinha que ele comia. Essa daí, ó. Sobe mais, vai. Aí, ó. Essa aqui. Vai falando em chorinho. Ele amava esse chorinho. Valdir Azevedo era o predileto dele. Valdir Azevedo, deixa eu ver se eu acho. Valdir Azevedo. Chorinho. Aí. Valdo não. Ih, ele gostava da época. Valdir Azevedo. Valdir Azevedo. Olha, tá brasileirinho. Ah,
Não, esse tá com harpa. Chorinho de Valdez, nunca ouvi falar desse homem aí. Aí, ó. Rastapé, Valdir Azevedo. Isso é tão difícil de tocar. Engraçado que o chorinho e o samba se misturaram, aí virou a bossa nova. Foi mesmo. Foi. A bossa nova é uma mistura de choro, é o chorinho diminuído o ritmo. Tem muito chorinho que é lento, né? Uhum. Que o chorinho é um lamento, né? O blues vem, tipo um choro, né? E aí juntou o ritmo do samba com o chorinho, eles diminuíram o ritmo, desaceleraram um pouquinho. Porque tudo é questão da vida, né? Então, a sociedade estava muito mais rápida na década de 40, reconstruindo, e no pós-guerra, não sei o quê. Então, tudo virou um ritmo mais frenético. Mas eu acho que também vinha assim, para poder animar o povo, para levantar. Para dar uma levantada na moral, porque estava uma moral muito baixa por causa de muita gente morrendo, né? E muita gente para a guerra. Chorinho. Quer ver o que tem mais? O que foi passar? João Pessoa. Como era João Pessoa naquela época, hein? Na década de 40. A gente tá falando de João Pessoa mesmo, né? Pelo que eu vi, ó, quando os portugueses chegaram em João Pessoa, era habitado por duas tribos de índios, Tabajaras e Potiguar. Não, Potiguara. Tabajaras e Potiguaras. E aí eles estabeleceram uma capitania chamada Itamaracá. João Pessoa juntava. João Pessoa, Pernambuco, isso aqui era uma capitania grande, chamada Itamaracá. Itamaracá é pedra que canta. Esse aí eu sabia que era nome indígena. Nome indígena. E aí os franceses vinham muito, até antes dos portugueses. Os franceses vinham para roubar pau-brasil, que eles chamam de Brazil Wood. Uhum. Só que aí os portugueses vieram e aí estabeleceram a colônia, não sei o que. Assim, vieram os holandeses que construíram aquele forte lá de Itamaracá. Foram os holandeses. Os holandeses, né? Por isso que era forte orange. Orange, Orange mesmo, Deus, da Holanda. Não. Né? Olha, quer ver quem era bom de música? Bing Crosby. Bing Crosby, papai era apaixonado. Bing Crosby. Bing Crosby. White Christmas era o predileto dele. Bing Crosby. Primeira coisa que aparece deve ser White Christmas. Greatest Hits, de 1940 até 1957. Não é? Esse foi quando ele... E Bing Crosby era popular, sabia? Era cantor popular, não era... Mas o cara tinha voz boa, hein? Aí. Would you like to swing on a star? Carry moonbeams home in a jar and be better off than you are. Or would you rather be a mule? A mule is an animal with long funny ears. Kicks up at anything he hears. His back is brawny, but his brain is weak. He's just plain stupid with the stubborn streak. And by the way, if you hate to go to school, you may grow up to be a mule. Or would you like to swing on a star? Carry moonbeams home in a jar. But Bing Crosby ele que vendeu mais na época da década de 40, foi o cara que vendeu mais aqui nos Estados Unidos. E na época não tinha nem medida de coisa, mas ele vendia que nem...
Vê isso, acha Dick Hayes cantando Happy Holiday. Dick o quê? Dick Hayes. H-A-Y-S. Happy Holiday dele. Or would you rather be a fish? A fish won't do anything but swim in a brook. He can't write his name or read a book. To fool the people is his only thought. And though he's slippery, he still gets caught. But then a holiday sort of life is what you want. H-O-L-L-E-D-A. You may grow holiday up to be a fish. D-A-Y. Mas o Dick, o que é o nome dele? Dick Hayes. H-A-D-I-C-K-H-A-I-N-S. A new kind of jumped up slippery fish. And all the monkeys are in the zoo. Every day you meet quite a few. So you see. Toda vez que encerrava as aulas, entrava de férias pra ir. Já no carro já começava a cantar isso. How many times completed? Happy holiday. Happy holiday. Do you? First Noel. Happy holiday. Okay. Olha isso aí, ó. Happy holiday. É ele? Happy holiday. Não sei, mas a música é, eu achei ele não. Eu não consigo achar essa música dele, não. Eu consigo outras. Então bota aí. Star Eyes. Quem é esse aqui? Essa não é, não. Não, outra música. Essa aqui é Star Eyes. Hello, friends. This is Dick Hayes with David Brookman and the Treasury Orchestra on the Treasury Song Parade. I have a brief. Teu pai era muito moderno, porque isso é bem 1950, mas era todo modernoso. Star eyes, that to me is what your eyes are. Softest stars in April skies are. Ele tem a coleção completa de Hayes. O Bing Crosby, todos de sair Bing Crosby, como Frank Sinatra, tinha todos. Frank, eu pensava que o Frank Sinatra era mais novo, mas na década de 50, mas de 40, né? Let me show you where my heart lies. Let me prove that it adores that loveliness of yours. Esse cara tem que ser bom, né? Night and Day, é a mesma Night and Day que eu conheço? Like the beat, yeah, of the tom-tom, when the jungle shadows fall. E ele escutava muito essa. Like the tick-tick tock. Ele falava inglês, não? Of the stately as it stands against the wall. Como é que cantava essa música toda em inglês? Like the drip, drip, drip of the raindrop when the summer showers. So a voice within me keeps repeating. Agora quem tá passando. Under the sun. Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are. I think of you. Hey, tight. Night and day. Questions. Day. Why is it so that this longing for you follows wherever I go? In the roaring
perfect moon. Isso é bonito demais. Of my lonely room, I think of you. Frank Sinatra cantava essa música também. Não sei. Acho que sim. Provavelmente que eles cantavam sempre as músicas que eles usam. Eu acho que cantava. There's an old, such a hungry yearning burning inside of me, and its torment won't be through till you let me spend my life making love. Fazer mais uma quarta-feira. Tá bom. Essa tem mais alguma coisa para falar? Agora você vai ter que perguntar, porque eu anotei isso aqui porque pelos nomes do povo eu não ia me lembrar dos nomes de ninguém. Que eu quero agora as doidices. Quer saber das doidices? Depois dos 5 anos de idade, começou as presepadas. Deixa de jogar galinha pro outro lado do vídeo para roubar a manga. Doido para ouvir as presepadas agora. E armar o balanço lá no olho da mangueira. Por que é que eu sou do jeito que eu sou? Por que é que o genético... Por que é que Beck gosta de subir em árvore? Por que é que é genético essa tranqueira toda? Tem alguma coisa que eu preciso conhecer. Tá bom, vamos falar amanhã. Mas eu me lembro tanto que eu pegava a tábua e as cordas lá para o último galho da mangueira, armava o balanço. Eu tinha uns 7, 8 anos. Loucura. Desça pra apanhar. Eu descia, levava uma pizza, no outro dia estava no mesmo tava lugar. No mesmo... Tinha jeito. Tinha jeito. Ah, quero saber essas histórias. Essa história triste de família tá bom já. A gente vai terminar esse primeiro episódio com Moonlight Serenade. Moonlight Serenade era uma das músicas prediletas do Vovô Eliezer, década de 40. Essa música é de Glenn Miller. É uma música linda. Eu espero que vocês gostem dessa ideia. Estava no meu coração há muito tempo e só agora que apareceu tempo e oportunidade para a gente salvar essas histórias lindas que mamãe tem. Vamos lá, vamos ver o que é que vem pela frente. Tá bom? Beijo pra todo mundo. Eu amo vocês demais. Tio Pó, Tia Ania, Marquinhos, Melissa, Dina, Ruslan, James, Emma Grace. Toda a minha família tá nesse projeto também. Tá bom? Beijo.